Estamos de volta com o nosso programa, mostrando reportagens especiais realizadas em São Paulo e Minas Gerais durante o Roadshow para jornalistas de agronegócio, que aconteceu de 13 a 17 de março. Dia 15 de março, no município de Descalvado, em São Paulo, os jornalistas do Roadshow 2017 visitaram a fazenda Santa Rita da Agrindos, simplesmente uma das maiores fazendas produtoras de leite do Brasil. Durante a visita, a equipe da Merial Saúde fez o lançamento exclusivo para o Roadshow 2017 do antiparasitário Eprinex injetável. Conforme explicaram os diretores da empresa, o produto não tem período de carência para abate e produção de leite. Ou seja, o pecuarista pode usar o produto hoje e enviar o gado para o abate amanhã, ou colocar as vacas para a coleta de leite. Estamos aqui com Pedro Baco, que é diretor de grandes animais da Merial, participando aqui deste encontro aqui na Fazenda Santa Rita. Pedro, inicialmente, o que é a Merial? A Merial é uma multinacional, nós somos hoje, pertencemos ao grupo Beringer hoje e somos uma empresa produtora de produtos veterinários focados na saúde, dos animais, para corte e leite. E hoje tem uma novidade aqui, está lançando um novo produto? Isso, nós estamos aqui hoje com vocês, trazendo a novidade, que é o Eprinex injetável, um produto que já está no Brasil, mas nós tínhamos ele na opção Puron e agora nós estamos trazendo para o Brasil também a opção injetável. Qual a principal função dele? Ele é um ectoparasiticida e o fator principal dele é controle de endoparasiticidas e aí é verminose nos animais. Então, um produto bastante inovador, uma molécula nova, uma molécula que é exclusiva da Merial e nós temos aí a oportunidade de trazer para o Brasil agora uma nova opção para o produtor, a opção do injetável. Como é que está a atuação da Merial no Pará? Bem, no Pará nós temos aí uma equipe aí de 6 técnicos trabalhando no Pará, entre Pará e Maranhão. Temos um trabalho também muito forte com as revendas do Pará e nós entendemos o potencial existente no estado e vamos cada vez mais investir principalmente no trabalho da nossa equipe junto aos produtores no Pará. Eu vi na sua palestra mostrando a preocupação com a tecnologia, né, com o investimento nessa área. A ideia realmente é aumentar mais investimentos visando o aumento da produtividade por parte do produtor rural. Não tenha dúvida, nós estamos trabalhando fortemente para levar o produtor de corte e leite, sempre pensando em produzir mais arroba e litro de leite por hectare ano. A nossa empresa é uma empresa que trabalha há muitos anos, não focada em vender produtos, em si vender soluções para os nossos clientes. E vender soluções significa ajudar os nossos clientes pecuaristas por todo o Brasil, produzir mais carne e mais leite. Então esse é o foco da nossa empresa. Lá na Fazenda Santa Rita, de um total de 2 mil hectares, 500 hectares são destinados só para a produção de leite, chegando a 66 mil litros por dia. Aqui na Fazenda Santa Rita da Agriduz, a produção de leite é muito grande. São 1.600 vacas ordenadas por dia, 3 ordenhas que começam às 3 da manhã. Aqui está o Carlão, que é o médico veterinário aqui da fazenda. Carlão, a produção anual chega a quanto? Em torno de 20 milhões de litros de leite, uma produção em média de 57 mil litros de leite por dia. E as vacas produzem em média quanto? No verão, em torno de 32 litros por vaca e no inverno, em torno de 38 litros. Essa produção de leite, ela acaba também gerando outros produtos? Sim. A fazenda é diversificada, né, em venda de genética, industrialização do leite, parte do leite e venda de leite também em spot. Essa vaca é toda holandesa? 100% do nosso rebanho é registrado, é a maior fazenda de gado registrado no Brasil, de holandês. As instalações são modernas e, segundo o gerente Mário Silva, responsável pelo setor, o centro de produção de leite produz desde Danone até iogurte e outros produtos derivados do leite, com alta qualidade, abastecendo 60 municípios da região, que inclui também o potente município de São Carlos. A Fazenda Santa Rita, na SP215, aqui no município de Descalvado, colado aqui a São Carlos, foi fundada há 72 anos pelo avô do Roberto. Roberto, quer dizer que é uma longa história. É uma longa história. A empresa já está organizada como pessoa jurídica desde 1945, desde aquela ocasião já com agroindústria de leite e produção de leite. Hoje aqui
a bacia leiteira muito forte na região, mas vocês aqui estão produzindo e atendendo 60 municípios? A gente atende 60 cidades do interior de São Paulo, 9 delas com entrega a domicílio e todas com leite refrigerado tipo A, né, que é um nicho de mercado de leite de alta qualidade. Agora, investimento nesse leite, entendeu? Acaba gerando vários produtos do leite, né? Hoje vocês estão produzindo quais produtos? Nós produzimos iogurtes, creme de leite, queijo frescal, fresco. O diferencial desses produtos em relação ao mercado é que eles são produzidos com leite tipo A, que a característica principal dele é uma carga bacteriana muito reduzida em relação mesmo às normas internacionais. Então é um produto com um sabor diferente dos outros, é um produto que não tem nenhum tipo, nada adicionado a ele, né? Nenhum tipo de conservante, de estabilizante, de nada disso. Então realmente é um produto bastante saudável e muito procurado por quem procura saúde e um produto com um diferencial de qualidade. Agora vocês com a preocupação de reduzir custos, né? Desperdícios, vocês têm procurado também muita tecnologia? A gente sempre procura, porque à medida que vai crescendo a escala, né, cada centavo que se perde é muito importante. Então, o controle, por exemplo, da alimentação dos animais, né, da mistura da dieta dos animais para que não haja erros, né, tudo isso está monitorado por Wi-Fi, via computador, né, a gente tem acesso diário até a rastreabilidade da posição de cada animal na sala de ordenha, consegue rastrear qualquer problema que aconteça na ordenha, os sensores do sistema de limpeza, né? Sensores dentro do próprio laticínio, monitoramento por câmeras. É um sistema bastante rígido do ponto de vista de fiscalização. E um bom aproveitamento também da água. Sim, aí aproveitando os recursos naturais, a gente intensificou bastante a produção por hectare, né? Nós produzimos 36 mil litros de leite por hectare ano, a média brasileira é em torno de 1.500 litros por hectare ano, né? Eu sempre digo que se o Brasil produzisse 15 mil litros por hectare ano, poderia, ao invés de produzir leite em 22 milhões de hectares, está usando apenas 2 milhões de hectares. Né? Seria um país muito mais eficiente em produção de leite, ainda que o Brasil seja um grande produtor de leite. Nós conversamos com o Carlão, falou da produção do leite. A meta de vocês é aumentar essa quantidade? A gente tem um espaço ainda para aumentar um pouco em relação à área de produção de alimentos, e especialmente também trazendo mais conforto para os animais, que é uma forma de aumentar a produtividade por vaca, né? Que no fim é o que faz a produtividade total. Então a gente procura explorar adequadamente o módulo de produção como um todo, mas sempre com o melhor bem-estar animal. Aqui, além de São Paulo, vocês também têm atuação no Mato Grosso do Sul, é isso? Sim, no Mato Grosso do Sul fazemos pecuária de corte. Para finalizar, qual a sua orientação, a sua mensagem, o seu recado ao amigo produtor de leite do Pará, para que ele também aumente a sua produtividade e a sua qualidade? Olha, eu acho que hoje tá acessível pela internet, os técnicos, principalmente modelos de bem-estar animal, que é possível fazer até numa fazenda de gado de corte, começar a separar novilhas mais leiteiras e amansar para poder tirar leite. Com isso, fazer mais leite, fazer com qualidade, fazer com higiene, fazer com um resfriamento rápido do leite, porque é um meio de cultura importante, então a gente tem que resfriar rapidamente para parar o crescimento de bactérias, né? E procurar adequar a alimentação, conforto e tal, que é como a vaca vai responder em produção. Eu acho que esse a mais que se faz, mesmo numa fazenda de gado de corte, essa renda do leite, ela é capaz de pagar muitos custos da fazenda e ainda remunerar melhor as pessoas e com isso manter uma mão de obra mais dedicada, mais comprometida com a própria fazenda em qualquer ambiente. E a gente finaliza essa matéria aqui na Fazenda Santa Rita, aqui em São Paulo, com o seu Roberto Jank, que é o pai do Roberto Jank Júnior. Senhor Roberto, então quer dizer que tem muito tempo que o senhor está aqui atuando na pecuária em São Paulo? Há muito tempo que eu estou aqui já, depois que eu me formei, vim para cá, né? Já são 53 anos que eu estou aqui. Agora, tudo começou um pouco antes, né? Começou praticamente, a fazenda é muito antiga, né? Mas ela começou um pouco antes, com a pessoa com quem eu vim trabalhar aqui, uhum. E já em 1950, logo depois da guerra, logo depois da Segunda Guerra, né? E hoje no Brasil, senhor Roberto, vale a pena ser pecuarista, atuar no agronegócio?
Eu acho que atuar no agronegócio tem uma característica muito especial, porque é a questão da pessoa realmente gostar daquilo, né? Não pode viver na expectativa de ganhar muito, de ter muito sucesso financeiro, mas é uma atividade maravilhosa, né? E para quem gosta, não tem igual, né? A liberdade de pôr o trabalho, a liberdade de decisões, né? E a própria vida no campo já vale muito, né? Não é verdade? Além do Roberto, o senhor tem um outro filho e também tem a Nora que cuida de tudo, não é isso? Tem o Roberto aqui na fazenda, tem outro filho que trabalha comigo, que é o Jorge, né? Uhum. E tem mais dois filhos fora, né? Um que mora em São Paulo e o Marcos que mora em Singapura. E o apoio da Nora, né? A sua Nora também ajuda bastante, né? Não tem dúvida. É importante ter uma pessoa que dá essa organizada aqui na parte mais de, vamos dizer assim, social, né? Social, né? É. Agora, como é que o senhor está vendo hoje, senhor Roberto, o agronegócio e a produção de leite no Brasil? Eu acho o agronegócio, especialmente a produção de leite, é uma atividade muito difícil, né? Todo mundo sabe disso. E pouca gente consegue crescer e se desenvolver. Eu acho que é uma atividade maravilhosa e tem a tendência de crescer cada vez mais, né? Eu acho que o mundo todo é faminto, né? Precisa de comida. E o leite entra nessa linha especial de alimentação sempre, né? Eu acho que é uma atividade muito boa, mas é difícil, precisa ter muita paciência, precisa esperar ano após ano para ter um bom resultado, para ter um sucesso, né? Muito obrigado aqui pela recepção, foi muito bom conhecer aqui a propriedade do senhor, a sua família. O senhor está de parabéns aí pela essa grande fazenda, essa produção de leite e realmente sucesso para o senhor. Muito obrigado por nos receber aqui, viu? Muito obrigado e foi um prazer recebê-los aqui. Obrigado, valeu. Muito interessante esta visita à fazenda Santa Rita do Grupo Agrindos em Descalvado, São Paulo. E no próximo domingo vamos apresentar o último programa da série sobre o Road Show para jornalistas de agronegócio em São Paulo e Minas Gerais, que foi realizado de 13 a 17 de março pela Texcomunicação Corporativa, com sede na capital paulista. A seguir, mais música de Renato Teixeira aqui no nosso programa. Aguarde!